Olá, meus queridos. Estamos de volta aqui com o Pré-NEM. Agora, continuando com linguagens, na presença da professora Wanda, professor Jomar. Alô, alô. Você, você que está aí. Aquele super bom dia para todos. Estamos aqui agora fazendo uma parceria com o Francisco e depois estaremos com o professor Elton. É com língua inglesa. Língua inglesa e física. Aguarde, super. Aguarde, super. E aguarde, super. Vamos lá, então, dando início aqui à aula de hoje, gente. Eu fiquei devendo uma questão a uma, umas aulas atrás, uma questão que falava sobre gravura novamente, mais especificamente é, essa gravura inserida na arte rupestre. Pessoal, eu vou falar rapidinho dela hoje, até porque eu tô cheio de conteúdo para falar para vocês hoje. Professor, de novo você vai chegar falando de vanguardas europeias para a gente hoje? Não, não se preocupe. Hoje, pelo menos, não. Mas você deve ter reparado que é um assunto que ocorre muito. Logo é interessante, é interessante não, é fundamental que você esteja o que familiarizado com isso, tá? Hoje as questões coincidentemente nenhuma aborda as vanguardas europeias, mas se vocês perceberem em todas as questões anteriores, basicamente todas não, mas na grande maioria delas eu Coloquei algo, eu consegui abordar o assunto, porque é um assunto bastante abrangente, é um período onde nós tivemos é, muita incidência de vários segmentos artísticos europeus aqui no Brasil, inclusive também. Tá bom? Vamos começar hoje aqui com a questão. É, primeiro vamos ver os temas abordados, desculpa gente. Arte rupestre, então, vou falar dessa primeira questão com vocês sobre arte rupestre, só lembrando de alguns dos movimento de, de alguns dos segmentos da arte rupestre que nós tivemos lá o paleolítico o neolítico e hoje também quero especificar para vocês um pouquinho a idade dos metais da qual eu não falei em aulas anteriores é, vamos falar então um pouquinho sobre a gravura quando eu falo da gravura que eu coloco técnica entre parênteses é porque eu não vou falar do contexto histórico da gravura é porque eu vou falar mais do processo processo então por isso que eu coloco Técnica, entre parênteses ali. Vamos falar da Renascença, coloquei aqui como retomada, porque nós de fato vamos retomar. Eu vou aprofundar um pouquinho, falar um pouquinho mais sobre esse movimento também que teve grande importância. Não que outros movimentos não tenham importância. E já é, emendando com a Renascença, eu tenho aqui, ó. Rafael Sanzio, que foi um dos nossos amigos, que eu até brinco, né? na Renascença, professor, nós tivemos as Tartarugas Ninjas. Né? Tanto que nós temos, de fato, né? quem, quem foram as Tartarugas Ninjas? Rafael, Michelangelo, Donatello e Leonardo, que no caso refere-se a Leonardo da Vinci. Então, o Rafael foi uma dessas Tartarugas Ninjas da Renascença, da, que teve grande importância. É mais conhecido como Rafael apenas. O Sanzio aí não é tão divulgado. Né? Não, e até uhum. por ele ser italiano seria Raffaello ainda Rafaello. nos livros. Quando você procura em outros ah, livros, é Rafaelo. Uhum. Até se você for fazer, até para o aluno é interessante especificar isso, professor. Se for fazer alguma pesquisa, Rafaelo Sanjo, Rafael Sanjo, obviamente, refere-se à mesma pessoa. Mas às vezes até você encontra mais coisas procurando por Rafaello e não Rafael. Uhum. Né? É, arte barroca. É, eu coloquei aqui arte barroca e arte barroca no Brasil, porque, pessoal, porque há aí uma diferenciação entre as duas. Claro que a arte barroca europeia ela trata também da questão da arte sacra, porém, no Brasil nós tivemos um movimento exclusivamente católico, por isso que eu especifiquei arte barroca e arte barroca brasileira. E ainda já dando sequência à arte barroca, nós vamos falar do nosso grande representante da arte barroca no Brasil, que foi o Alejadinho, né? Esse misterioso artista, escultor, pintor, arquiteto, né? Do qual a gente tem poucos registros históricos, por mais que se pesquise, por mais que se busque. Eu falo para vocês porque eu procurei muito sobre Alejadinho. Pouco se encontra, mas dá para entender um pouquinho da vida dele, sim, através do que a gente tem. Vamos para a primeira questão. É... Então vamos lá, questão 104. Eu ainda estou no caderno prisional. Ah, professor, mas você já havia pedido o caderno azul oficial 2012 para a gente? Sim, pessoal, é que essa questão ela havia ficado, então ela está sendo retomada, porém era o caderno que provavelmente vocês já tinham em mão. 104. Gravuras e pinturas são duas modalidades da prática, da prática gráfica rupestre, feitas com recursos técnicos diferentes. Existem várias áreas nas quais há dominância de uma ou outra técnica no Brasil, o que não impede que ambas coexistam no mesmo espaço. É, mas em todas as regiões há mãos, pés, antropomorfos e zoomorfos. Os grafismos realizados em blocos ou paredes foram gravados por meio de diversos recursos: picoteamento, entalhes e raspados. Conta aqui para mim um pouquinho, pessoal. Quando ele se refere à gravura, lembra que eu falei para vocês? Tente, tome o cuidado sempre para conseguir diferenciarem o termo gravura, do termo desenho, pintura, escultura, enfim. É um segmento diferente. As pessoas tendem a pensar assim: ah, mas é uma gravura de um livro. Eu só vejo as gravuras do livro. Muitas vezes aquilo não são gravuras, aquilo são desenhos. Mas a gente tem que tomar cuidado assim. Sempre que eu for falar de gravura, pensa em técnica de reprodução de imagem. A gravura ela vai ter uma matriz ela vai ter algo do qual ela partiu. Como eu mostrei para vocês uma aula anterior, que eu trouxe a matriz e mostrei para vocês como ela agia como carimbo, no caso da gravura rupestre. Até onde eu entendo, até onde eu consigo conceber, eu também já falei de uma forma de gravura rupestre. Qual foi essa forma de gravura, professor? Que forma de gravura? Como que eles iam entalhar madeira e carimbar na parede? Não, não tem nada a ver com isso. Existem várias técnicas de reprodução de imagem. Uma delas que eu considero gravura e era feita pelos homens da caverna lá do Paleolítico, bem primordial mesmo. Era mão em negativo, quando ele mascava aqueles pigmentos, né? Ele mascava pigmentos de, vários, de várias espécies e tudo, colocava na boca, usava um canudinho, alguma coisa usada de um, de um caule de, de planta, que, for, que era oco, que formava o um canudinho, colocava sua mão na parede e cuspia esse pigmento. Logo, a, a, o pigmento pegava tudo em volta, quando ele tirava a mão, ficava sua mão ali carimbada. Mas o que, que é a matriz nesse caso, professor Francisco? A mão. Né? Nós temos uma técnica de reprodução ali usando a mão como matriz. Isso é uma gravura? É, é um desenho? Não é, professor. Ele não pegou, ele não criou traços que, por sua vez, criaram uma imagem. Ele criou uma espécie de um carimbo da mão dele. Ou mesmo quando eles faziam o próprio pigmento, isso era mão em negativo. Também tinha a mão, com a é? sua imagem positiva, que é quando ele pinta e faz a gravura. Ele tem novamente a matriz ali na mão. Então é isso que o, que o enunciado se refere. Toma esse cuidado. Técnicas de reprodução de imagem. Então, volta lá comigo. Gravuras e pinturas. Então, está falando da técnica em si. O que eles faziam, como eles faziam essas imagens, né? São duas modalidades diferentes que podem coexistir. Mas, em todas as regiões, há mãos, pés antropomorfos e zoomorfos. Isso se refere ao homem, né? Parecidos com homens e parecidos com animais, no caso, né? Os grafismos realizados em blocos ou paredes foram gravados. Por meio de diversos recursos, picoteamento, entalhes e raspados. É, então, nós temos ali a imagem, essa imagem é a que está na prova, né? Vocês conseguem ver? Eu não consegui detectar aqui presença de gravuras, sim, apenas de desenhos, né? A gente consegue ver que nós temos vários desenhos antropomorfos, né? Nós temos desenhos zoomorfos, né? Onde nós temos a imagem do animal. Eu acho que até aí eu posso considerar essa uma questão fácil, porque a gente identifica com clareza, né, os elementos que estão no enunciado. Você logo identifica eles aqui na imagem, né? Eu coloquei uma, uma imagem. Essa imagem não está na prova, mas ela, se vocês repararem, ó, é a mesma imagem, é a mesma imagem que tinha que está, que foi impressa na prova. Ó, se vocês verem, ela é só um detalhe dessa imagem aqui. Novamente, a gente consegue per perceber essa parte. Vamos lá? Letra A. É, imagens do cotidiano que sugerem caçadas, danças, manifestações rituais? Bom, se nós formos entrarmos, entrarmos nos méritos do que a pintura rupestre representava, sim, a gente percebe de cara. Uma questão correta. Por quê? Porque nós tinha, nós estamos no momento em, se formos falarmos, se formos falar lá do do, do, do paleolítico, o um momento que nós tínhamos aquele homem sedentário. Sempre que eu falar paleolítico, professora, pode imaginar bem aquele homem das cavernas. Pode imaginar aquele cara que comia lá de vez em quando, depois dormia durante muito tempo para acumular energia, né? Isso é Biologicamente, uhum. né? É, é bem claro, né? Eles... Metabolismo baixo, né? Baixo metabolismo, né? Ele economiza energia com isso. Por, e também tratavam-se de homens nômades, né? Nós não, temos um, não, nós não temos resquícios de estrutura social ali. Logo, nós temos. Ah, então quer dizer, professor, que nós vamos ter uma pintura mais primitiva? Cuidado, lembra que eu já falei. Eu falei que eu ia falar rapidinho da questão e estou me prolongando. Vamos lá. É, o que, que acontece? Nós temos uma pintura mais detalhada. Por quê, professor? Quer dizer que o homem tinha mais tempo para isso? Também. Também porque ele tinha mais tempo para isso. Então nós temos estruturas extremamente, é, extremamente complexas, estruturas extremamente naturalistas no período do Paleolítico. E o que essas estruturas representavam, professor Francisco? O que, que elas faziam? Sim, como na questão A que está falando, elas falavam do, da, de cenas do cotidiano, eram pinturas muitas vezes até consideradas ritualísticas. Letra B: cenas nas quais prevalece o grafismo entalhado em superfícies previamente polidas. Não, pessoal, nós não temos superfícies polidas, era tudo muito usado ao natural. O máximo que se fazia era mascar um pigmento para que ele se tornasse líquido e eu puder cuspir em cima da minha mão ali. É, ou para eu conseguir, com o uso dos dedos de, de, de varetas, ou qualquer outro instrumento, outros instrumentos primitivos, eu conseguir fazer esses desenhos na parede. Mas nós não temos estruturas previamente polidas, nós não temos uma preparação artística ali, ok? Letra C. Aspectos recentes cujo procedimento de datação indica recuo das cronologias da prática pré-histórica. Olha, essa alternativa eu tenho a impressão de que ela quer te deixar confuso, né? Porque ela é, ela é até difícil de ler, né? Se você for ver. É, nós não estamos falando de cronologia aqui, até porque a questão, o enunciado nem especifica o período da pré-história ao qual pertence aquele ali. Ao que a gente pode ver na imagem que a gente percebe ali, já falei do Paleolítico, a gente pode perceber que pode ser que sejam imagens do período Neolítico. Por quê, professor? Quais características você detectou nessa imagem que dizem para você que ela é do período Neolítico? A primeira coisa é que ela não tem é, muitos detalhes. A figura humana está extremamente simplificada. Nós temos ali quase um bonequinho palito, né? Porém, é uma coisa que nós não temos presente no Paleolítico, mas bastante presente no Neolítico, é a sugestão de movimento. Então quer dizer, professor, que o artista do Neolítico, esse artista das cavernas, ele abriu, ele, ele abriu mão da questão de fazer um desenho mais detalhado para criar um desenho mais simplificado, porém com mais sugestão de movimento e dar naturalidade ao movimento e não à imagem? Sim. Então você percebe aqui ó, que a gente já detecta que provavelmente trata-se de uma imagem do, do Neolítico. É, situações ilusórias na reconstituição da pré-história, pois se localizam em ambientes degradados. Como eu acabei de falar para vocês, nós não estamos falando de situações ilusórias, nós estamos falando de situações do dia a dia, do cotidiano. Grafismos rupestres que comprovam que foram realizados por pessoas com sensibilidade estética. Pessoal, a imagem, ela pode até ter... É, ela pode até ser bastante expressiva para o momento que a gente está falando. Nós temos um homem primitivo, um homem que tinha mais é, como, como objetivo de vida a sobrevivência, porém nós não vemos um senso de estética muito forte aqui. Você não vê táticas de composição, você não vê o cuidado com, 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 com a distribuição dos elementos no espaço pictórico. Logo, professor, então você quer dizer que a minha resposta correta aqui. É a letra A, sim. Imagens do cotidiano que sugerem caçadas, danças, manifestações rituais. Ok? Então agora, Caderno Azul 2012, oficial, vamos lá, a gente. Ah, eu até coloquei aqui aprofundamento da arte rupestre. Isso tudo, pessoal, eu já falei para vocês então. No, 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 no paleolítico nós temos motivos mais naturalistas, no, no neolítico nós temos formas mais geométricas, porém com, com movimento, né? Então, movimento. É, e, ó, sugestão de movimento, as formas mais simplificadas visualmente do período neo, do Neolítico apresentam essa evolução. Tratava-se de traços e linhas simples, mas capazes de transmitir sentido a quem as via. E a gravura, técnica de reprodução de imagem, como eu havia falado para vocês. É, questão 116, do caderno azul 2012, oficial. Nós temos aqui um poema de Camões. Ok? Então vamos lá, eu vou ler para vocês para que vocês consigam é, entender o contexto do poema e logo na sequência vai ser feita um comparativo com uma imagem, com uma, com uma pintura do nosso amigo, né? nosso amigo Tartaruga Ninja, é. Rafael Sanzio. Lê da Seneridade Deleitosa, que representa em terra um paraíso, entre rubis e pérolas, dos, pérolas do cirriso, debaixo de ouro e neve cor-de-rosa. Presença moderada e graciosa, onde ensinando estão despejo e ciso, que se pode por arte e por aviso, como por natureza, ser famosa. Fala de quem a morte e a vida pende, rara, suave, enfim, senhora vossa. Repouso nela alegre e comedido. Estas, estas as armas são com que me rende e me cativa amor, mas não que possa despojar-me da glória de rendido. Olha, professores, eu vou confessar para vocês que essa, da, de, essa de é todas profunda. as aulas, foi a parte mais difícil da minha vida. É, tá <laughs> intensa. Lendo poema de Camões e ainda com essa linguagem, né? Até o Marlos estava falando na aula passada sobre os gêneros de linguagem, as formas de linguagem, né? Aqui nós temos uma linguagem completamente polida, né? Dá até medo de você ler e ler de maneira errada. Mas vamos dar sequência aí. É, então, nós temos este poema de exaltação à mulher e nós temos aqui uma imagem do Rafael Sanzio, até porque é, eu acho interessante a gente ver essa imagem, uma coisa interessante. Olha o título lá comigo, A Mulher com o Unicórnio. Professor, a gente não está falando de um período da Renascença, onde nós prezávamos muito pela razão, pelos ideais greco-romanos, por toda aquela coisa extremamente correta e tradicional. Como assim, de repente, me aparece aqui uma mulher com um unicórnio? Calma aí, pessoal. É claro que esses temas mitológicos, essas, essa, essa, essa temática um pouco fascinante, digamos assim, um pouco extraordinária, também era comum da Renascença. Então, assim, nós temos forte, é, uma grande força do humanismo, da ciência, das ciências exatas, daquela coisa toda, porém, claro que nós temos essa abertura para esse tipo de temática. O importante é você reparar o que aqui, a forma de representação, como ela está representada, né? Extremamente figurativa, né? Por mais que nós tenhamos um unicórnio aqui ser fantástico, que não existe, ele está colocado de maneira extremamente realista, né? Você vê a textura do pelo, você vê a textura do chifre, você vê isso tudo de uma forma muito clara, muito declarada, né? Então, voltando à questão, pessoal, nós temos ali um poema de Camões, e este poema estabelece é uma um comparativo, quer dizer, o poema, a questão estabelece um comparativo entre o poema e essa obra do Rafael Sanzio ali, ó, de... Vamos lá. A pintura e o poema, embora sendo produtos de duas linguagens artísticas diferentes, o que eu acho genial quando acontece essa interdisciplinaridade, participaram do mesmo contexto social e cultural de produção, pelo fato de ambos letra A apresentarem um retrato realista e evidenciado pelo unicórnio presente na pintura e pelos adjetivos usados no poema Peraí, aí realista e unicórnio né? Qual é o problema aqui, hein, professores? Sim, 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 né? Né? Não, não dá para fazer essa ligação, né? É que naquela época eles viajavam para outras dimensões, professor. Uhum, uhum. Eu acredito piamente <laughs> que sim. Universos paralelos Tem é. que unicórnio existia. Era a realidade. Né? Da explicação à letra A. Eu entendo, professor. E olha que eu acredito que o que, que, que acontecesse essas viagens, mesmo que nós vemos tanta imagem fora do comum valorizarem o excesso de enfeites da representação pessoal e na variação de atitudes da mulher evidenciados pelos adjetivos do poema excesso de enfeites não é uma característica muito presente na Renascença. Peraí, aí, professor, mas você não explicou. Calma, que eu já vou explicar. Nós estamos na Renascença, nós estamos saindo do período do Gótico, onde nós tínhamos aquele, aqueles ornamentos e aquele, muitos ornamentos, aquela coisa. A Renascença meio que, que que se negou a isso. A Renascença meio que não estava é, dentro desse segmento. Então, o excesso de adornos e enfeites eu digo assim, excesso de nos enfeites, nos digamos joias e coisas assim, não estavam presentes. Tem que tomar cuidado, Tão detalhes. A Renascença não tinha perua. Tinha muita perua, só tinha que essas peruas, peru. elas eram muito comedidas. Ah, elas não eram, eram perus peruas comedidas, né? não eram tantas é, assim. Enquanto que eram perua, mais discretas. enquanto que a perua não. gótica queria pagar de comedida e não era. Ah, é, porra. é, essa questão. É, é, letra C. Apresentarem um retrato ideal de mulher marcado pela sobriedade e equilíbrio. Opa, falou de renascença, falou de sobriedade e equilíbrio. Já gostei. Já gostei. É evidenciados pela postura, expressão e vestimenta da moça e os adjetivos usados no poema. Temos aí uma suposta, uma provável resposta correta. E a letra D. Desprezam o conceito medieval. Aqui tem que tomar cuidado, porque daí o aluno vai lá e lê. Desprezam. E lê medieval e lembra: "Ah, a renascença aconteceu bem quando acabou a era medieval e começou a era moderna". Então desprezam e cai. Toma cuidado. Toma cuidado que isso pode ser, isso pode ser aquela famosa pegadinha de vestibular. Daí dele, de, desprezam o conceito medieval da idealização da mulher com base na produção artística, evidenciado pelos adjetivos usados no poema. Eles batem nessa tecla dos adjetivos usados no poema. Apresentam um retrato ideal de mulher marcado pela emotividade e o conflito interior. Conflito interior, gente, a gente não vê isso presente nem no poema e nem na, nem na obra, nem na obra pintada, nem naquilo que foi falado, nem naquilo que foi apresentado visualmente. Evidenciados pela expressão da moça e pelos adjetivos do poema. Claro que, eu já falei para vocês, a resposta certa seria a letra C. Apresentarem um retrato ideal de mulher marcado pela sobriedade e o equilíbrio. Sim, gente, sempre que você vê aqui, ó, sobriedade e equilíbrio. Você vai perceber que nós estamos tratando de algo referente ou algo que está ali pelo período da Renascença. A Renascença foi um período muito marcado por essas duas características. Então, aqui eu coloquei para vocês, ó, na história europeia, a Renascença marca a transição do fim da Idade Média. Então, a gente tem o fim da Idade Média, ó, como eu falei para vocês, e o surgimento da Idade Moderna. Opa, risquei em cima. Tudo bem. O termo faz referência ao ressurgimento do interesse pelos tesouros intelectuais artísticos da Grécia e de Roma. Então, nós estamos saindo do período gótico, onde nós temos aquele estilo extremamente é, cheio de adorno, extremamente, como o professor se referiu, com aquelas peruas pintadas, apesar de que o gótico foi um, um, um estilo muito presente em igrejas também, né, como a gente sabe. O que, que acontece? Nós temos é, esse período marcado por essas características, logo na sequência vem a Renascença com essa retomada do quê? No gótico, você percebe que há algumas deformações, a imagem não tem ainda aquela característica extremamente naturalista. Vocês vão perceber o quê? Pescoços alongados, né? Apesar que na Renascença ocorre também, né, aquela Vênus do Botticelli, até a professora aqui é da área uhum. de biologia, é, a gente colo colocaram assim. É, que é a Vênus concha. do Botticelli que ela está na concha uhum. infelizmente não tenho a imagem é que ela me ocorreu agora mas vocês conseguem visualizar até porque é uma obra bastante famosa que se ela fosse uma mulher verdadeira, ela não conseguiria sustentar a cabeça em pé em virtude uhum, da quantidade de uhum. vértebras que ela teria no pescoço, <laughs> né? Então ocorre essa deformação também na Renascença. Alguns artistas na tentativa de colocar a mulher com aquela forma esguia, alongada, acabavam cometendo esses erros, né? Uhum. professora o que fica fora do que poderia é, ser da real do real, né? Do real, do que fisiologicamente seria possível. Porém é, voltando aqui para a questão da Renascença, sempre guardem na cabeça de vocês algumas características básicas. A primeira característica é o humanismo essa exaltação pela capacidade do homem pela ciência humana, por aquilo que foi tratado, retomada de alguns pensadores. Até o Rafael Sanzio pintou nos a, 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 um, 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 um afrescos dele uma parede que é a Academia de Atenas, onde nós temos o Aristóteles e, e, e vários outros é, filósofos clássicos, pois os conhecimentos, os conhecimentos deles estavam sendo retomados. Então você vai ter uma pintura extremamente figurativa, você vai ter uma pintura extremamente naturalista com esse cuidado, com, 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 os, com os contrastes de luz e sombra, claro que isso fica mais evidente ainda depois com o claro-escuro do barroco, mas já que na renascença a gente tem essa esse ideal de beleza. Então quer dizer, professor, se numa questão do do do, do ENEM aparecer para mim assim, é, estamos falando de uma beleza idealizada? Sim, nós estamos falando da Renascença. A Renascença não pintava tal e qual aquilo que estava vendo. Pintava-se uma beleza idealizada, tanto que nós temos a grande, clássica Mona Lisa aí presente que não deixa a gente mentir. Né? Ninguém nem sabe quem foi a Mona Lisa, como era a Mona Lisa, se de fato ela era daquela forma ou se ela foi idealizada pelo Leonardo da Vinci. Eu sei que ela foi uma mulher assim muito alta, porque o quadro dela é mais ou menos desse tamanho, não é, professor? Não, professor, não, não é? Assim. Não, o quadro dela é desse eu tamanho. Eu impressão que é desse tamanho. Todo mundo acha. Eu acho que o tamanho do ego... É, proposto para a Mona Lisa fez com que a gente influenciasse visualmente isso hum. na nossa cabeça, um quadro enorme, porque na verdade a Mona Lisa é bem pequenininha. Bem pequenininha eu não tive, Se eu chegar no Louvre, de uma olhadinha nela, eu vou encontrar um quadrinho? Eu nunca tive a, a oportunidade de ir até o Louvre, mas uhum. quem foi teve duas reclamações. A primeira, claro que foram para ver a Mona Lisa, né? a grande estrela Mona Lisa. Eu falo que se a Mona Lisa ganhasse, né? se ela fosse uma profissional ela ganhasse dinheiro por visualizações a coragem, ela, ela estava rica. Com ela estava bilionária. Mas o que, que acontece? As pessoas vão lá e a primeira coisa que se frustra é com o tamanho da obra, mas a gente tem que entender que nós não estamos falando de pintura em tela, estamos falando de pintura em madeira. Se o óleo já é difícil de se comportar sobre tela, imagina sobre madeira. E nós estamos e, e também reclamam do fato de que quase nem conseguem ver a Mona Lisa porque ela está lá escondida, ela está lá atrás de uma multidão. Assim, tem toda uma multidão na frente dela e todo mundo tentando ver então foi pintada em madeira. A Mona Lisa, a princípio, hum, sim. Hum, é, interessante. Aqui nós temos o primeiro retrato do Rafael Sanzio né? Eu gosto bastante. O, o Rafael Sanzio, particular você sempre falam que o professor tem que ser imparcial, mas eu geralmente acabo deixando escapar os artistas que eu gosto muito. E eu geralmente elenco um de cada período. E do período da Renascença, eu acho o Rafael Sanzio o mais genial deles é pelo fato da... de ele ter iniciado tão cedo, né? Esse retrato aqui ele e tinha 18 de... anos. A grande, sim, o Rafael Sanz e o Madeira, olha uhum. sobre Madeira. É, nós temos esse afresco do Michelangelo, que ele é o famoso afresco da, da Capela Sistina. Até, professora, aqui ó, se for ver, ó, a impressão de um, de um córtex de um crânio. Sim, verdade. Ó, né? Você percebe o córtex de um crânio. É muito difícil, gente. Eu, eu demorei tempo para perceber isso, até que eu li num livro que estava falando, né, que houve a sugestão mesmo. É, nós temos aqui também... O da 20 também é um afresco, no caso esse aqui. Só para vocês entenderem um pouquinho, o professor está falando afresco com a maior naturalidade. Em que consiste o afresco? Eu tendo a fazer a brincadeira de que o afresco ele é quase como é, uma tatuagem, digamos assim. Porque o que, que acontece? Nós temos a, a, a parede é, com a argamassa ainda úmida e o artista faz a pintura sobre a argamassa úmida. Quando essa, essa argamassa seca, ela fica ali presa. Ó. Se vocês repararem, dá para ver que é como se essa imagem tivesse sido tatuada né? na parede, ela fica ali encrostada na parede mesmo. Intencional, então, essa técnica? É uma técnica intencional, ela, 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 até, ela, ela é milenar, assim, a gente, vê, a gente, a gente consegue encontrar afrescos na, nas ilhas lá do mar Egeu, em Creta, assim, tipo, muito antigos, logo depois da civilização egípcia você já encontra o afresco. As imagens egípcias, boa parte delas foram feitas com essa técnica do afresco, então é uma técnica extremamente milenar. E tem um filme muito interessante chamado... Agonia, Agonia e êxtase. Agonia e êxtase, sim. Exatamente. Que é quando mostra que o Michelangelo não estava com nem um pouco de vontade de pintar Exatamente. A, a capela Exatamente Mas o Papa é? queria. E o Papa queria, ele foi lá. Até porque nós estamos falando também, bem colocado, professor, quem eram mecenas desse período da realeza, da, da realeza, a da igreja. renascença? A igreja. Uhum. Claro que não só a igreja. Nós tivemos pintores renascentistas que não pintaram imagens sacras. Porém, você vai perceber que a grande maioria deles é. Teve como Mecenas. Mecenas é quem financia a arte. Sempre que eu me referia a Mecenas, pense isso. Quem, quem, quem financia a arte foi a igreja. Aqui nós temos a nossa grande, famosa é, Mona Lisa, Olha sobre Madeira, como eu havia falado. Essa, essa pintura ela já foi roubada, já foi levada, já foi trazida, já foi devolvida, e agora está no Museu do Louvre, mas até com o Napoleão ela já ficou um tempo. É, e eu coloquei também essa obra do Ghiberti, primeiro por não ser uma pintura. Mas do que, que se trata essa obra? Eu achei interessante colocar porque é um, é, são as portas. A gente chama de portas do paraíso. São as obras de uma capela é, que ele levou 20 anos para fazer. Mas quando você observa os detalhes da obra, você percebe por que ele levou 20 anos, porque isso são relevos fundidos é, no bronze, né? Então você consegue perceber a profundidade dada as técnicas de perspectiva muito bem adotadas, não há planificação na imagem, o drapeado do tecido, características renascentistas muito presentes aí, é praticamente quase um 3D. É praticamente um 3D. Repare como nós temos aqui, ó, se você for ver, ó, como ele traz para frente essas árvores, deixando o relevo mais saliente, ele leva lá para trás essas árvores, deixando o relevo mais impressionante, leve. Impressionante. É impressionante o domínio da técnica e a razão, né? A posição daqui do, do, do boi, né? Tipo o escorço que a gente chama, né? O que, que é escorço, professor Fez que você desenhar minha mão assim, ó. Isso é esforço. É você conseguir absorver essa profundidade através da linha, é, ou no caso aqui do. É necessário. Tem que sentar no banquinho aqui, e ficar horas olhando para o quadro para tentar ver todos os detalhes e apreciar e realmente se alimentar dessa arte toda. Exatamente, Arrum. até porque, se for ver, ó, olha a quantia né, de imagens que nós temos, né? São várias imagens presentes ali para serem apreciadas. Questão 131, pessoal, dá tempo de eu falar um pouquinho do barroco com vocês, eu vou ler rapidinho aqui. É, com contornos assimétricos, riquezas de detalhes nas vestes e nas feições, a escultura barroca no Brasil tem forte influência do rococó europeu e está representada aqui por, uns, por, por um dos profetas do Pátio do Santuário de Bom Jesus de Matozinho, em Congonhas, Minas Gerais. Esculpido em pedra sabão por Alejadinho. Profundamente religiosa, sua obra revela. É, então, nós temos aqui um dos profetas, né? É, que estão nessa, na, na, no pátio da igreja do, em Minas Gerais. Esses profetas foram feitos em pedra-sabão, apesar de que o Alejadinho, ele foi um artista que trabalhou muito a pedra-sabão, trabalhou muito também a madeira. Eu sempre dou esse mérito ao Alejadinho, porque você trabalhar a escultura em madeira e dar o realismo que ele deu para essas obras e dar a expressividade que ele deu para a obra, é assim, tem que ser muito, muito louvado essa, essas características dele. Ele era um artista de muita personalidade. Então, eu até tinha falado para professor Marcos que eu ia fazer a mesma coisa, é pegar aqui ó, as primeiras palavras da, da letra. Ó. Letra A, liberdade, credibilidade, simplicidade, personalidade, singularidade. Então vamos lá, letra A, representando a vida de mineiros à procura da salvação, credibilidade, atendendo a encomendas dos nobres de Minas Gerais, simplicidade, demonstrando compromisso com a contemplação do divino, Personalidade, modelando uma imagem sacra com feições populares. Singularidade, esculpindo personalidades do reinado nas obras divinas. Pessoal, vem para cá um pouquinho comigo, só para gente entender um pouquinho do barroco. Vocês têm que entender assim, gente. Nós estamos, quando eu falo, do... Tem, tem o barroco europeu, que aconteceu ali inicialmente na Itália e se espalhou por outros países da Europa. E nós temos o barroco que aconteceu aqui no Brasil. Há uma diferença entre eles, professor? Há, há algumas diferenças. Primeira coisa, no caso do barroco europeu, nós estamos falando da reforma protestante que fez com que a igreja católica decaísse. Aí nós tivemos a contra-reforma, que fez o que com a Igreja Católica? A Igreja Católica foi, foi para o alto novamente. Nós tivemos, então, o que? Uma igreja fortalecida, que estava é, financiando a arte naquele momento. Aqui sim, professores, nós estamos falando de uma igreja que está financiando a arte em geral. Nós temos artistas que trabalham dependentemente da igreja, eles trabalham para eles. No período barroco isso é bastante forte, isso acontece muito. Só que, para para pensar comigo, gente. O que, que as igrejas queriam com tantos painéis? Apenas enfeitar? as suas igrejas, apenas deixar aquele espaço, o teto da Capela Sistina lindo, se bem que o teto da Capela Sistina é renascentista, mas enfim, o que uma igreja que faz tantas imagens sacras, uma pintura tão narrativa, que conta tantas histórias escritas em um livro, quer quando cria imagens assim? Catequizar, pessoal, nós estamos falando de um padre que rezava em latim, de costas para um povo analfabeto, né? Vamos parar para pensar quem que saía entendendo o que é da igreja naquele momento, né? Logo que vem aquela velha história, né? Entendeu o que é que eu desenho? Eles desenharam. A imagem estava lá para catequizar. Daí a narração da Via Sacra, né? Aqueles quadrinhos. Tanto que quando nós entramos numa igreja católica hoje em dia, a grande maioria delas tem a Via Sacra narrada ali, né? Isso que nós hoje temos o que? é Uma população, a grande maçante a maioria é... A a alfabetizada, alfabetizada, né? É. Nós estamos falando de um período em que nós tínhamos muitas pessoas analfabetas, então, fe então fez-se necessário é, a criação dessas imagens. A, igreja estava... era, a significação vinha através das imagens, né? Exatamente. Que eles, queriam dizer, que eles queriam passar. Exato, porque não passava-se verbalmente, nós temos ali, como eu falei, uma, uma missa em latim, um povo analfabeto, aquela coisa toda, então foi necessário isso. É, e a igreja aplicava muito bem a verba, né? aplicava até uhum. porque nós temos artistas aqui aqui que nós revelamos muitos nomes da história da arte mundial né nesse período do barroco e o que, que acontece pessoal vamos colocar algumas características do barroco europeu só para a gente dar conta dessa questão hoje ainda barroco europeu você vai ter um sorriso o barroco ele não é assim é aquele sorriso forte ele é muito, não é caricato ele não é como o Expressionismo, que chega ao ponto de deformar a obra para passar aquilo, mas ele é extremamente teatral. Eu sempre brinco que o Barroco Europeu, as pinturas parecem que estão num palco. A gente tem tanto contraste de luz, e a gente tem uma luz que vem de todos os lados, que às vezes no Barroco você vê assim: a janela está aqui. Mas a luz vem daqui, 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 como se eu tivesse holofotes por todo lado. Por quê? Porque prezava-se muito por essa característica muito forte chamada claro-escuro, né? Então você vai perceber esse, essa luz forte, tanto que esse claro-escuro, esse contraste tornou-se tão forte com o passar do tempo que nós tivemos fundos perdidos, né? Você vai perceber na pintura barroca europeia que você não tem fundo, você tem uma pintura preta atrás e a imagem extremamente é, cheia de contraste na frente. É, outra característica do Barroco Europeu, ele sim, além dos temas é, da, dos temas bíblicos sacros, vocês também vão ter imagens do cotidiano e vocês também vão ter, é, me fugiu a palavra, vocês também vão ter é, imagens mitológicas, também vão ter temas mitológicos. Toma cuidado, no Barroco Brasileiro isso não acontece, o Barroco, europeu, o, o barroco Brasileiro aconteceu em torno da Igreja Católica, Catolicismo, Cristianismo, ok? tem essa forte diferença a ser levada em conta. Eu coloquei aqui só para vocês entenderem. Logo, o Aleijadinho, pessoal, se eu for falar dele, uma com uma, fortes características, você não vai ver pintura do Aleijadinho, você vai ver mais pinturas do mestre Ataíde quando você for fazer a tua pesquisa em, em casa sobre o barroco no Brasil. Porém, é só tome o cuidado, fique bem claro, no caso do Aleijadinho, nós temos pintura... É, quando ele trabalhou Pedra Sabão, trabalhou sem policromia, trabalhou uma obra menos colorida e já você vai perceber nas imagens dele em madeira que nós temos forte é, policromia. Ele pintava essas imagens tanto que até hoje nas nossas igrejas católicas a gente tem imagens de santos policromadas na grande maioria, né? A grande, grande minoria maioria. você percebe ela sem cor, né? Sem que tenham um adotado cor. A obra. Então, aqui no caso, pessoal, a resposta certa seria a letra D, personalidade, modelando uma imagem sacra com feições populares. Outra característica importante, ele dava essas feições populares, é, também, o santo parecia muito próximo da gente, parecia muito humano. Pessoal, o que, é que vai acontecer também? Se vocês forem perceber os santos, quando você for fazer a tua pesquisa sobre o Rafael Sanz hoje, quando vocês forem fazer as suas pesquisas sobre os, os santos do Rafael Santos você vai perceber que essa característica é a mesma nele. Né? Ele também trabalhava a imagem do santo, não como um ser celestial muito longe, fora do nosso alcance, mas sim como alguém próximo da gente. Pessoal, espero que vocês tenham entendido todos os conteúdos, espero que tenha ficado bem claro para vocês hoje. Ficamos até a próxima. Professores, alguma colocação? Me aguardem. Professor Jomar, professor Elton, logo a seguir. Muito obrigado, até mais.